Gente, não sei se vai dar para vocês verem direito. Hoje que eu resolvi gravar minha janta, a luz acabou. Gente, acabou de acabar a luz. Estamos acendendo uma vela aqui, o vidro está acendendo, para terminar de fazer a janta. Não pode, Gael, querendo pegar a vela. Então, gente, eu vou ver se o feijão já cozinhou. Vou virar aqui para vocês verem, né? O jantar hoje vai ser a luz de vela. E Gael Lucas no colo do tio, Gael querendo pegar a vela. Então hoje vai ser assim, gente, ó. Jantar à luz de velas. Não sei como eu vou gravar no escuro, né? Fazendo a janta, porque tá bem escuro. Deixa eu mostrar a vocês. Ó. Deixa eu apagar o aqui, pera aí. A luz acabou, gente, ó. Vem, bebê, quer cola, ó, porque tá escuro, ó. Ai, caramba. Querendo colo. Nem passou no banco, né? Deixa eu ver se esse feijão cozinhou. As crianças foram lá comprar biscoito. Ainda não, botar mais um pouco no fogo, porque eu gosto do feijão bem cozido. Tira o biscoito aqui dessa cola pra mim gravar. Esse é 2 por 16. Luz. 6 por 36. Água no feijão pra ele ficar bem cozido. Porque eu gosto do feijão bem. Já tá cozido, mas eu gosto de mais cozido. Fala. Ah, gente, o feijão já tá cozido, mas eu gosto dele mais cozidinho. Ainda bem que eu temperei a carne mais cedo. A gente comprou, ó, um biscoito creme crack, uma de maisena, biscoito da vaquinha. Como que é o nome? Aí comprou dois biscoitos da vaquinha, um de morango, dois piraquê e desodorante. Tudo à luz de vela. Fazer a carne. Prontinho, gente. Agora o feijão tá bem cozidinho, ó. Aqui já preparei o tempero do arroz, ralei a cenoura e alho. A cebola, o tomate e o pimentão. Olha lá. Vira aqui. Nada de fresca. Cheirinho bom. Sai. Ai, que legal.
Bota água aí, velho, pra mim. Sai daí. Sai do fogão. Vem. Pra quem abrir essa boca, sua mãe? Vai falar. Né, Gael? Agora eu vou fazer o arroz. Vai. Hoje dando trovoada e ele com a televisão ligada. Pode botar o som. Bota mais água, velho, essa vasinha. Meu Deus do céu. Bota mais um pouco d'água aí, por favor. Gente, o arroz está quase pronto. Desliguei o fogo da carne agora para ver. É, gente, ó, a nossa carne ficou pronta, ó. Bem molinha, ó. Achei que tá desmanchando a batata, bem cozidinha. Então tá prontinho, tá com calda assim, porque a gente gosta de botar por cima do arroz e farinha. Então a carne já ficou pronta, o arroz aqui tá quase pronto, agora só vou temperar o feijão. Isso aqui, ó, é uma cebola. Agora eu vou temperar o feijão. E tá tudo escuro, gente, ó. Sem luz. Vou precisar de você rapidinho. Pega a tampa dessa panela do feijão aqui. Agora, gente, só deixar o feijão engrossar.
Ai, gente, a luz chegou. E a janta tá quase pronto. O arroz já tá pronto. A carne. Aqui só falta o feijão engrossar o caldo. Então, gente, ó, o Vitor fez um suco de acerola pra gente poder jantar com bastante gelo, porque tá calor, né, Vitor? E a janta ficou pronta. Carnezinha, o arroz, o feijão. A janta tá pronta, hein, Edson? Então, gente, ó, coloquei aqui minha janta, ó. Botei farinha, feijão, arroz e a carne. Então, gente, já jantamos, já tampei aqui o fogão. Só não limpei o fogão, né, gente? Isso amanhã. Amanhã eu limpo o fogão, né? Mas tampei aqui as panelas todas. A louça já tá toda lavada. Que Chay lavou a louça, né? Então, vamos dormir com a pia bem limpinha. A louça fica aí secando sozinha. E amanhã a gente guarda, né? E nosso vídeo de hoje foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? Da nossa jantinha simples. Comecei, né? A gente tava sem luz. A luz acabou. Comecei a fazer janta no escuro. Com a luz de vela, né, gente? Vocês acompanharam tudo aí. Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou deitar, gente. Que já é 10 horas. Beber um pouquinho de água. Já 10 horas da noite já, gente. Já 10 e um pouquinho. Quase 11. O Gael já dormiu. A luz acabou de acabar outra vez, gente. Meu Deus do céu. Gente, a luz acabou de novo. Bem na hora que eu ia encerrar o vídeo, a luz acabou. Mas, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe todos vocês. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus.